Olha lá, olha lá. Resiste, resiste. E aí? Que padrão! É, vivos! Quanto tempo? 7,25. Cabeça lá? Caindo! 11,20 o tempo de vocês. Chegou, hein? Cabeça, cabeça. Cuidado aí. Eles põem no chão lá, depois você sobe. E ainda deixaram a cabeça cair. Cara, eu falei, 7 minutos bateu o recorde, mas voltou, pô. Quanto que deu? 11,20. Cabeça caiu. Caiu, aí vocês foram procurar. Aí, 9. Aí, ó. Vai soltar. Calma. Deita ela aí. Deita que eu vou sair pra pegar. E aí, todos vivos? Cuidado aí, se cair a cabeça já era. E aí, vigilante? E aí, montanha? De boa, montanha? Suou, montanha? E aí, selva? E aí? É. Ó. Tá contando aí, tá, porque eles voltou. Esqueceram a cabeça. 7 minutos e 30 segundos, hein? Cinco, hein? Meta é 5. Vai correr não, Zé Leno? Equipe, vai dar 8 minutos, hein? Acho que eu tomei o café, foi errado, hein, velho? Tô quente agora. Ixi, não vai querer fazer cagão, não. Vai ser 3 saindo na casa. 3 corpos no chão. Pode demorar. O fogo é na última janela do apartamento. Isso. Vai trazer, ó. Calma. Não adianta, você já tá saindo, pessoal. Qual a pressa? Põe no chão a vítima. Põe aí, deita ela. Não tem como sair desse jeito aí. Sobe. Cuidado com a cabeça aí, ó. Isso, põe lá no meio do pátio. Tranquilo, vigilante? Tá de boa? Tá zonza, não? Ó a cabeça, segura. E aí, Vig? De boa? Tô viva. Cuidado aí. Dá pra não escorregar. E aí, vigilante? De boa? Cuidado pra não escorregar. Vig 5, tudo bem, Vig 5? Ótimo. Recebe essa bebê aí. Qual o nome dela? Açucena. Tá respirando? Cuidado que tá molhado. Põe aí a Açucena lá no pátio. Vig? 11. Vig 11, tá bem, Vig 11? Sim. Cuidado na saída aí, não tem corrimão não. Isso, aguarda aqui, ó, Vig 5. A vítima aí, quem é a vítima que tá aí embaixo? Quem é a vítima que tá aí pra sair? Jeremias, o pai. Jeremias? Isso. Ok. Vai transitando, cuidado pra cabeça não cair. Vai transitando aí.
Não sai em pé não, tá? Passou aí a cabeça e o peito, já vai inclinando pro chão. Cuidado aí, cuidado na hora que descer. E aí, vigilante? Tá bem aí? Sim. Qual o teu VIG? 02. E 02, pode subir devagar aí. Toda molhada, 02? É quente aí embaixo? É. VIG? E 14. E 14? Tá tranquilo. Tá boa? Salvou nas vítimas. Isso aí, sai devagar aí. Cuidado pra não escorregar aí. Isso aí, parabéns pra equipe, pessoal. Tá respirando. Isso aí, então passa a sustenta aqui pra a vigilante aqui em cima. Cuidado. Você não vai sair agora não, passa pra ela. Segura aí, vigilante, segura um pouco aí. A senhora tá bem? Tá respirando, vigilante? Tá, respirando. Isso, pode pôr a sucena lá no pátio pro SAMU levar. A senhora vai subir agora, pode subir, vigilante. Aí você vai dar o apoio pro pessoal tirar lá o pai da sucena. Qual o nome do pai da sucena? Jeremias, tá bem, Jeremias? Tá, tá bem. O corpo dele tá inteiro? Apanhou, tá saindo lá de dentro. Isso, vai fazendo a transição aí. Se a cabeça cair, vai ser reprovada a equipe. Segura a cabeça. Pelo amor de Deus, gente. Calma aí, calma aí. Tá subindo? Tá subindo. Jeremias tá infartando. Isso, ó, deixa eu explicar. Você vem aqui, ó, fica aqui embaixo. Tá. Peraí. Calma aí, não vai sair com ele em pé, não. Vai transitando. Peraí. O corpo deitando aí. Isso. Cuidado aí. Vai transitando, vai colocando aqui no chão um pouco. Devagar, põe no chão. Ela vai encaixar a mão no ombro, embaixo. Aí. Isso, tá aí, ó. Você pega lá atrás agora, vigilante. Ela não vai conseguir sair lá. Vai fazer a transição. Vai. Isso, leva o Jeremias pra. Jeremias, cuidado com vocês saírem aí, ó. Respira, não sai correndo, não. Fica do lado, olha pra cima. E aí, vigilante? Tá bem? Isso, põe aí. E aí? Tá bem? Pilão? Fácil. Aí, ó, tá vendo? Essa equipe ficou 11 minutos lá. E aí? Não, para um bar. Bate agachado!